Oi, tudo bem com você? Sou Evandro Martins, você está no canal Cheiro e Dinheiro. Hoje eu te mostro a revista Boticário, ciclo 2 de 2023, e ela vai aqui do dia 23 de janeiro até o dia 12 de fevereiro. Essa é uma revista da nossa região, ela é a região de São Paulo. Você pode estar pegando e vendo outras revistas aí, se você quer da região Nordeste. A gente tem depois, vou te mostrando aí no canal, tanto a revista do consumidor como a do revendedor. Aqui ela vem mostrando na capa o lançamento de cereja livre, com 20% de desconto na compra de duas ou mais unidades. São vários outros produtos, tá? Para você pegar e montar combos, montar aqui. É diferenciado para o seu cliente se você é revendedor, e caso você não seja, você pode comprar o produto aí na revista de um revendedor aí preferido da sua região. Caso você não tenha nenhum revendedor, a gente tem o nosso site. Vamos deixar aqui na descrição do vídeo para você comprar. O envio é direto pelos correios e entrega no seu endereço aí rapidinho. A revista do ciclo 1 já tem ela aqui no canal, mostrando várias promoções, novidades, lançamento. Essa revista do ciclo 2 também tem bastante coisas boas para você investir, fazer suas compras. Para você que está iniciando nas vendas, eu te recomendo pegar, fazer compras aí no ciclo 1 e ciclo 2, comprando as promoções. Daqui a pouco tem bastante revista com preço normal. Você vai conseguir fazer muitas vendas a preço cheio. Já pega, dá uma pausa aqui embaixo para você conferir aí os preços certinho de todos os produtos aí de cereja livre, lançamento, nova linha Cuidados Íntimos. Olha aí que chique, hein? Boticário não tinha produtos íntimos, agora tem, né? Vai vendo aí quais os produtos que vai interessar aí para o seu cliente. Começa a fazer a divulgação. Daqui a pouco começa o ciclo 1 e no ciclo 2 você já tá com muitas vendas feitas. Tem sabonete, tem splash, tem hidratante, tem necessaire. São vários produtos aí que você consegue pegar com promoção, comprando duas unidades sai com um preço melhor. Aqui embaixo você pode ver as letrinhas aí para você ler. Mais 20% de desconto. Dá para montar uns combos que já vem feito aí com sabonete e sabonete líquido. Olha só que legal. Já vai montando, tem várias opções de combos aí já feito para você demonstrar para o seu cliente. Já tira print aí, ó, corta o preço e você já consegue pegar e fazer divulgação. E sim, viu, gente, já sentiu o cheiro? É muito bom o cheiro desse negócio aí. Parece assim com um cheirozinho meio doce, bem suave, mas vai vender muito bem. Linha novo tem desconto somente nesse produto aqui que você pode pegar de lançamento na linha de nuvem. Tem desconto também nessa frasqueira aqui embaixo, dá para montar um combo com ela, e são 20% de desconto aí, mas só mostra nesses dois aqui. Eu acho que é só nesses dois, não tem mais outro não. Será que vai ser tudo da linha de Cuide-se Bem, que vai vir sabonete íntimo assim agora? Na parte de algodão tem também, R$31,92 comprando duas unidades. O hidratante também tem desconto, você comprando duas. São todos os produtos de algodão, você pode ir vendo aí qual que te interessa mais, você vai montando combo aí diferenciados aí do seu jeito para o seu cliente. Na parte de leite também tem 20% de desconto. São vários produtos aí que você consegue combinar. Me conta aí nos comentários qual os combos preferidos aí do seu cliente para a gente ir pegando e indicando para outras pessoas que estão começando agora nas vendas. O que que o seu cliente prefere mais? Prefere hidratante com sabonete? Você monta splash com sabonete, splash com hidratante? Me conta aí nos comentários para a gente trocar umas ideias e ver aí o que que vale mais a pena a gente montar. Agora tá pertinho do Natal, dá para montar uns kits ainda. Se você não montou ainda, não ofereceu para os seus clientes, ainda dá tempo ainda, porque ainda faltam alguns dias para você pegar e fazer a divulgação ainda. Não acaba o ano, então já corre porque tem muito tempo ainda para vender. A parte de alívio também tem desconto, você pode ir vendo aí, R$47,90. Você viu que subiu, né? R$59,90 o preço do hidratante agora. Será que vale a pena investir ainda em Cuide-se Bem? Ou será que é melhor ir direto para Native Spa? Será que tá com preço menor ou maior? Gente, menor não tem, né? Esse negócio de menor já foi. Antigamente era 52, 54, um hidratante de Native Spa. Agora é 59, um de Cuide-se Bem. A linha de Cuide-se Bem é bem grande, tem leite mel. Você pode ver no aqui embaixo, lavandinha. Também tem descontos. De boa noite, toda ela com desconto e com certeza no ciclo 3 ela vai vir com preço cheio. Na linha Calma também tem desconto, você pode pegar nos seus produtos preferidos, se você gosta dessa linha aqui. Se você é revendedor, já vai pegando com desconto para vender no próximo ciclo aí com preço cheio. E do outro lado tem aqueles álcool hidratante para mãos, que nunca vende, a gente sempre ganha uns desse daí e sempre fica parado esse negócio aí. Me conta aí se você vende, porque eu não vendo não. Como foi para vocês o lançamento dessa linha aqui da La Casa de Papel de Netflix? Conseguiram vender? Conseguiram ter lucro nesse produto? Agora tem desconto, ó, R$47,12 no hidratante, comprando duas unidades. As meias da super cara também veio com desconto. Poderia ter vindo no brilho também, né? No gloss aí. Felizmente não veio. Aqui do outro lado você pode ver mais produtos com desconto. Bastante desconto agora nesse ciclo 2. Pode pegar e divulgar para o seu cliente. Lá no início você já viu lá os lançamentos. Daqui a pouco vai mostrar mais coisas de lançamento. Então fica de olho aí. Se você gostou do nosso canal, já se inscreve para acompanhar os próximos vídeos. 40% de desconto ali. Muito bom. R$20,90 o preço dele. Dá até para você comprar e dar de brinde no outro produto aí. Para o seu cliente, comprou lá um produto mais caro, 200, R$ 300, e o Cidade Brinde. Olha aqui, gente, hidratante ameixa R$74,90. Olha, eu comecei a comprar esse produto de R$52, R$54,90. Agora ele tá R$74 já, né? R$54 agora é o refil. 40% de desconto no Aquagel, que nunca vende esse negócio aqui, é muito ruim de venda. Bom, vê se na sua região consegue vender. Tem 40% de desconto por R$39,90. Vale a pena? Será investir nesse daí? Bom, investiria na minha região para poder dar de brinde com outro produto. Quem sabe aí para o meu cliente.
mais para pegar e vender ele para meu cliente, eu não investiria não. 40% de desconto em itens selecionados, você pode ver um descontinho aqui no sabonete líquido, R$26,90, e também aqui no aquagel, nesse negócio aqui, por R$45,90. Só esses dois com 40% de desconto. Eu acho que não é nem 40, né? Conta aí, o que você achou desse aumento agora na linha Nativa Spa? Na verdade, em toda a revista, né? Você já estava esperando por isso? Você achou meio estranho? Acho que o Boticário deveria manter o preço dos produtos. Alguns produtos daqui de refil tá vindo com 350 ml. Será que vai mudar, gente? Será que vai ficar todos de 350? Ou será que vão manter um padrão assim de alguns 350 ou de 400? Porque 350 não dá para encher o frasco, né? Porque é 400. Como é que será que vai ser no próximo ano agora? Ginseng e cafeína teve uma promoção muito boa agora ultimamente. Comprei ele de 27 e pouco. Ainda tem os brands do Ganhe Mais. Então vai sair a quase R$ 20. E os meus eu guardei, porque eu vou vender a R$74,90. Não peguei muito dele, porque é um produto que não vende tanto, mas eu vou vender os meus R$74,90. Comprei acho que uma caixa e pouco dele. Aqui também um refil 350 ml. Será que vai manter padrão assim? Só alguns? Ou como é que vai ser esse negócio? Não conta nada, eles não falam nada. Será que no próximo ano vai ser diferente aí? Tem promoção no Splash também, desconto é R$9,90. Pode pegar aí com 20% de desconto. Pode ver as fragrâncias disponíveis para você. 40% de desconto, você pode ver aqui quais são os itens. Somente nesse daqui, no Aquagel. Nesse aqui e no outro de Quinoa. R$45,90 cada um. 30% de desconto aqui na caixa de sabonete por R$16,90. Vale a pena comprar dois sabonetes por R$16,90? Para você que é investidor aí, consegue comprar para vender depois com preço cheio. Você compra esse sabonete aqui nesse preço e vende? Será por R$23,90? Você consegue vender? Deixa aí nos comentários pra gente. Kit de edição especial aqui de Rosé, eu te amo aqui, ó. Você pode ver três produtos. Loção revitalizante, creme desodorante, sabonete líquido e a caixa para presente. São quatro itens aí por R$104,90. Edição especial do Boticário. Parte de Bote Promo com 20% de desconto na compra de dois ou mais itens. Essa parte aqui é toda de cabelo. Começa aqui por Cuide-se Bem, por R$45,90. Você pode comprar os dois itens, 30% de desconto. R$69,90 fonte de nutrição. E a parte do Ameixa por R$77,44. Você pode pegar os dois itens separados por esse preço aqui. E se você comprar junto, vai sair R$77,44. Tem que colocar os dois códigos no carrinho, porque não tem o código do combo. Então, para você que quer pegar esses combos aqui, coloca os dois códigos no carrinho e ele vai lá juntar e montar o combo automaticamente e vai dar o desconto para você. Parte de Nativa Spa tem desconto aqui 20% na compra de dois ou mais itens. Você pode ver aqui embaixo o preço deles, que você pode pegar 20% de desconto. Lançamento ainda, foi lançado no ciclo 17 esse produto aqui, né? E depois foi relançado aí no ciclo 1 e agora tá mostrando lançamento ainda no ciclo 2. Quando será que vão fazer os outros, hein? Não fala, eles não falaram nada. Ultimamente as informações do Boticário estão meio difíceis de conseguir, mas quando a gente for sabendo, a gente vai contando aqui para vocês. Tomara que lance de todos, né? Porque esses produtos aqui são muito bons de venda, eles vendem muito bem. Aqui a gente tem 20% de desconto em itens selecionados, você pode ver aí. São alguns itens, não são todos. Vou descendo aqui embaixo para você ver. Dá para montar o combo com os dois produtos, R$69,44, bem bom esse preço. As máscaras estão com desconto também. Aqui você pode ver R$69,44 no esquadrão do brilho. E tem 30% de desconto em itens selecionados. Quais serão? Será máscara aqui? Só uma aí direitinho e ver qual que tá dando 30% de desconto. Essa parte aqui de match reconstrução não tem desconto. Tem desconto aqui não só nessa parte aqui do escudo de força. Pode ver no desconto na máscara, R$45,90. Desconto aí no shampoo e condicionador, nos outros itens aqui embaixo, você pode pegar. A parte de match proteção da cor não tem desconto. Pode ver aqui desconto no outro lado, proteção dos loiros, com 20% de desconto na compra de itens selecionados. Vai ver no preço do kit, o preço da máscara. Será que vale a pena investir nessa linha, gente? Se você participava do nosso outro grupo, Escola para Revendedores do Boticário, a gente foi excluído, tá? O Facebook excluiu todas as nossas contas e a gente perdeu o grupo. Então a gente já tá criando outro novo. Já tá aqui o link na descrição do vídeo para vocês acompanharem e se inscreverem lá também. Vão ser os mesmos conteúdos, tá? Mesmas fotos. A gente tá colocando lá tudo de novo, tá dando um trabalhão, mas a gente vai arrumar tudo de novo para vocês. Para você que tá iniciando nas vendas, tem dificuldade aí para pegar os conteúdos, lá tá tudo pronto já. Mais 20% de desconto aqui na linha de shampoo, de Cuide-se Bem de feira. Vai vendo aí quais os produtos que você precisa. Vê também a revista do ciclo 1, compara os preços, vê se tá mais barato no ciclo 1 ou ciclo 2 para você fazer as compras. A gente vai subindo nos últimos itens aqui de Cuide-se Bem dessa linha. 30% de desconto em itens selecionados aqui na parte de infantil. Quais itens você vende mais dessa linha aqui? Os produtos com a cara bem diferente agora, né? Você vê bem aí visível para o cliente, R$63,90 com desconto. Doutor Botica leve magia e diversão para a criançada. Vai vendo aí. Já tira um print desse daí para você mostrar para o seu cliente. Tá bem bonito aí essas embalagens e você vai fazer muitas vendas. Aqui tem shampoo e condicionador com desconto também. Nos conta aí, qual desses produtos aqui você vende mais? Aqui tem promoção, R$28,70. Aqui embaixo tem mais promoção, tem combos, tem produtos que você consegue vender só, tem outro já pronto aqui, montado para você. Aqui o Boticário traz mais opções para você divulgar aí para o seu cliente. Aqui os produtos que já tem na revista, R$63,90, mas tem promoção com 30% de desconto. Como
Como foi para vocês a edição limitada? Vocês conseguiram vender, fazer vendas desse produto? Saiu bem para o seu cliente? Teve aceitação? Para a gente não foi tanta, a gente não conseguiu divulgar pouco dele. A gente não trabalha com muitos perfume infantil, então a gente divulgou bem pouco. Mas talvez a falta de vender esse produto seja por falta de divulgação, não por falta do produto ser ruim, tá? O produto não é ruim. Quase o Next, a gente sempre ganha dele, sempre vende muito bem. E para você que achava que o Mascherie ia sair da revista, olha o Mascherie de novo aí, ó. Edição limitada, não sei até quando, né? Edição limitada para sempre, eu acho. R$103,90 é o preço dele, com 20% de desconto. Você consegue pegar aí o perfume com hidratante, pagar R$139,90 no combo, ou R$35,90 no hidratante com R$103,90 do perfume. Para você que vende bastante perfume infantil, R$82,90. Olha esse preço, gente. Agora tá bem salgado, hein? Mas é o cliente que vai pagar. Então você não tem que se preocupar com isso. Tem que se preocupar em gerar valor do produto aí para o seu cliente. Nesse ciclo ele tá com promoção R$65,90. Você pode ver nos outros produtos aqui embaixo, que dá para você montar um kit aí para o seu cliente, colocando na caixinha para presente aí, fazendo divulgação diferenciada. Aqui do outro lado você vê mais produtos aqui dessa linha de Boti Baby, tem bastante produtos. Esse Nananen é um sucesso garantido, tá? Recomendo você investir nele. R$65,90. Ainda tem a comissão do revendedor, que é 15% de desconto. Se você tá com dificuldade de montar combos aí, você já pode pegar um combo assim feito, já na caixinha para presente, já tirar a foto, manda para o seu cliente, ou um desses aqui embaixo que já é completo, vem com todos os produtos. Se o seu cliente quer um combo mais completo aí com todos os produtos, dá para você pegar esse daí de R$199, oferecer aí para o seu cliente com descontão, hein? Já mata aí R$30 de lucro. Você pode ver caixas que você pode montar combos aí, tem uns combos aqui daqueles de 1900 antigamente, né? Você vai vendo aí que não vendeu esse negócio, estão colocando em catálogo novamente para você comprar aí. E se você é revendedor, divulga aí para o seu cliente, quem sabe alguém compra e você ganha aí comissão. Ultimamente eles estão colocando as promoções meio estranhas. Você vê aqui até 50% de desconto e você vai procurar e não acha essa promoção. Aqui embaixo de maquiagem você pode ver, tem bastante produtos que você pode pegar aqui, R$35,90 nesse gloss aí, vai vender bem. Possivelmente todos esses gloss agora estão tendo uma saída muito boa. Batom de R$13,90, dá até para dar de brinde para o seu cliente. R$75,90 na palette, você pode ir vendo aí. Mais um combo aqui embaixo, dois produtos, eu acho que sim, dois produtos, R$59,90. Isso é um preço bom, hein? Para você que quer comprar esse batom aqui de R$13,90, você tem que ir nos primeiros dias na sua central, tá? Porque muitas cores dessa daqui que tem aqui embaixo já vão esgotar nas primeiras horas aí. Para você que chega lá cedinho, pegar fila, quem sabe aí consegue pegar os produtos que você precisa. Eu sempre faço assim na Eudora e eu sempre saio de lá com os meus produtos. Sempre entro de segundo, terceiro na central ali e tem uma fila lá de umas 40 ou 50 pessoas. Pode ir vendo aí mais produtos, 50% de desconto. Quais que lhe interessa aí para fazer as suas compras? Mais brilho com desconto, R$28,90. Você pode ver aqui embaixo. Tem mais outro aqui do lado esquerdo, R$35,90. Aqui embaixo tem mais dois, R$22,28. Muito bom esses preços aí. Dá para você pegar e fazer um desconto especial para o seu cliente. Fazer aquele desconto de lançamento aí nesse daqui no cremoso, R$39,90. Mentira, né? Não tem desconto. Lançamento aí com preço cheio. 50% de desconto somente nos outros. Aqui você pode ver outro de R$29,90. Mais 50% de desconto, R$75,90 nessa palette aí. Uma edição limitada aqui no Super Glitter, R$34,90. Olha essa máscara aqui, gente, por R$20,90. Um preço ótimo. Essa daqui vai acabar nos primeiros horários. Já faz suas compras, eu vou na minha central tentar ver se tem algum produto desse bem no último dia do ciclo, ciclo 1, para ver se no ciclo 2 já chego cedinho para poder fazer meu pedido. Então, no aplicativo, né? Você pode fazer também lá depois de meia-noite. Se virar o ciclo no aplicativo, você conseguir entrar, já faz seu pedido. Esse delineador também é um dos que vai acabar super rápido, R$35,90, né? O preço dele, R$10 de desconto. Ainda tem a comissão do revendedor, 50% de desconto, ou seja, até 50, tá? Quais que estão de 50 aí eu não vi. Só essa máscara aqui, né? Vai por R$20,90. Mais produtos com até 50% de desconto, R$26,90, R$31. Aqui embaixo tem mais promoção, R$35, R$35. Quais desse daí você vende mais? Já vai tirando um print, dá pausa no vídeo aí para demonstrar para o seu cliente. Gente, eu nunca vendi uma base dessa daqui. Será que eu que sou ruim vendedor de maquiagem ou o produto que é ruim? Me conta aí se vocês já venderam esse produto aí. R$23,90 no corretivo. Aqui do outro lado tem 50% de desconto também, R$39,90 na base. Eu nunca vendi essas bases. Tô lembrando que agora que eu nunca tive venda dessas bases aí. Tem mais um produto com desconto aí. Vai vendo aqui como é que você consegue demonstrar aí para o seu cliente aí no braço. Qual o canto certo, na opinião de vocês, demonstrar no braço, na testa, no pescoço, no colo? Onde seria o lugar certo aí para demonstrar base? E para você que tem dificuldade aí de pegar os vídeos para poder divulgar aí para os seus clientes, você pode pegar lá no nosso TikTok, tá? @cheirodinheiro. Aqui na descrição do vídeo eu deixei mais um link de um canal para vocês virem aí. É um canal só de resumo de livros, tá? Canal parceiro da gente para você pegar e conferir, aproveitar bastante conteúdo lá, pegar bastante informações sobre vendas, sobre negócio. São livros bastante interessantes que você vai gostar. Lá você consegue ouvir os livros, tá? Porque ler a gente nunca tem tempo, né? Mas ouvir a gente tá em qualquer canto, tá?
nadando, tá no ônibus, tá no carro, você e vai ouvindo livros e vai aprendendo mais e vai tendo mais conhecimento. Eu gostei bastante desse tipo de conteúdo, de livros em áudio. E se vocês gostaram, se inscrevam lá porque vale bastante a pena. Palette Make Bio, você pode ver aí, não tem promoção nela, só edição limitada nessa aqui. Já aproveita e deixa um like aqui também no nosso vídeo para ajudar no nosso conteúdo, ter mais divulgação, ter mais interação aí com o nosso público. Ciclo 1 tem promoção dessa máscara aqui, recomendo você pegar ela porque é muito boa de venda, vende muito bem. No Ciclo 1 tá com promoção, mas ela já vem com preço diferente, então você já consegue pegar ela em promoção e vender depois no Ciclo 2 com preço cheio. Conta aí pra gente, na sua região teve bastante falta de produtos, principalmente agora no final de ano. Deixa aí nos comentários como foi as suas vendas aí no final de ano. Natal está sendo bom para vocês, conseguiram fazer bastante vendas aí. Daqui a pouco tem bastante amigo secreto, vocês vão conseguir fazer bastante divulgação, vender bastante combo, bastante kits. Mais um bot promo aqui acima de 2 itens, na compra de acima de 2 itens você consegue pegar aí 20% de desconto. Cuidados faciais, tem bastante coisa aqui em cuidados faciais, principalmente essa linha aqui Botsum, vai vender bastante com certeza nessa promoção. Eu consegui fazer várias vendas no lançamento dela, os clientes gostaram bastante desse produto. E você pode ver aí que tá tudo em promoção, a gente não vai falar tudo aqui, todos os itens, todas as promoções, para não tomar muito tempo aí, para o vídeo não ficar muito grande, mas você pode ver aqui que são vários produtos em promoção, todos eles, tanto da linha facial, de corporal, spray, combos aqui que você pode pegar 2 produtos, dar desconto, e são muitas coisas que você consegue ganhar uma boa grana. Parte de sério, quase todos os produtos dessa revista com desconto. Qual que te interessa mais? Deixa aí nos comentários, deixando uma dica para as pessoas que estão iniciando nas vendas, pegarem e já está fazendo as compras delas também, para não comprar produto errado aí. No início eu comprei bastante produtos que não vendeu, então agora eu pego as dicas de quem já está falando, ah, tal produto é bom, ou esse outro é bom, esse outro não vende, e já vou fazendo minhas compras assim, às vezes. Eu também faço pesquisa com meus clientes, e vejo quais produtos que eles compram mais, quais produtos que eles interessam comprar, tipo daqui a um mês, coisas assim, para eu já pegando e fazendo as minhas compras. Aí eu vou acompanhando mais daquilo que o meu cliente quer, daquilo que o meu cliente gosta, que ele prefere, no final não ficam produtos parados. Essa é uma das dicas que me ajudou bastante, essa parte de comprar o que o cliente quer, que não que está em promoção. Muitas vezes está com promoção, mas não vende, então a gente acaba ficando com um monte de produtos parados porque comprou super barato, mas é aquele produto já estava super barato porque não estava vendendo no Boticário. Então pensa direitinho antes de você sair comprando tudo que tem promoção, e principalmente quando você compra fiado, às vezes no boleto não consegue pagar, não consegue aí fazer as vendas depois, e aí tem que pagar o boleto. Cuidados masculinos aqui, você pode ver vários itens de men, 30% de desconto, até 30, né? Esse é 30 mesmo ou até 30? Vamos ver aqui embaixo o que, é que tem de men de promoção, o que, é que você vende mais. Aqui o preço deles é 30 ou até 30. Vou te mostrar a página inteira aqui, mas só tem 30% de desconto nesses 2 itens. Parceria de Gillette com o Malbec Club não tem desconto. Já mostramos que a revista do Ciclo 1 no canal tem desconto nesse produto. Parte de perfumaria masculina, no que, é que você investe mais? Tem desconto no Arbo de lançamento aí, lançamento de Arbo Intense, R$93,90. Olha que preço bom, hein? Esse perfume assim fresco, agora para quando tá bastante quente, você consegue fazer muitas vendas. Que vem mostrando o preço do refil dele e da família olfativa, que vem mostrando aqui quais os produtos que vem composto aí na família olfativa, para você pegar, já ter uma ideia do cheiro desse produto aí. Será bom? Será que não? Já vou adiantando aqui para vocês, já senti o cheiro dele aqui na última página da revista, o cheiro dele é muito bom, tá? Os outros produtos de Arbo só tem desconto nessa necessaire aqui, você pode ver aí, 30% de desconto, R$34,90, R$107,90 no Quasar, você pode pegar aqui o Quasar tradicional, aqui embaixo tem um rolão e tem outro produto com desconto, o gel pós-barba com desconto também. Aqui do outro lado você pode pegar 30% de desconto, R$111,90 em alguns itens de Quasar aí, de perfumaria, são muito bons esse preço, dá para você investir e vender depois com preço cheio. Aqui também tem um de 30ml e R$41,90, mais um produto de Quasar aí por R$119,90. Aqui embaixo tem um combo para você já montado, edição limitada nesse combo aqui, é isso aí, edição limitada no combo. Se você quer pegar agora, pega, se depois pode ser que não venha. E para você que gosta de Malbec, até 30% de desconto ali. Malbec veste muito bom esse daqui, vende muito bem. 30% de desconto, R$169,90. Lembrando que depois ele vai vir por R$189,00, olha aí, ó. Aqui embaixo tem desconto no body spray. Aqui do outro lado você pode pegar um combo aí do Malbec Blue, R$214,90. E pode pegar ele só por R$119,90. Já aproveita aí. Depois ele vai vir por R$189,90. Malbec tradicional, será que vai subir de preço? R$169,90. O preço dele da agora da serviço do Ciclo 2. Eu acho que não vai subir mais do que isso não, tá? Os outros por R$209,00. Esse daqui subiram bastante, hein? Um dia desse atrás esse perfume aqui era R$179,00, gente. Agora tá R$209,00, né? Olha aí quanto aumenta. Os Malbec Fantasma, que nunca tem na Central, Black, Signature, Noir. Geralmente na minha Central tá difícil pegar esse. Aqui embaixo você consegue um combinho com desconto, R$261,90. Por que que não vem promoção no tradicional, hein, gente? Só vem nos outros que não vende. Olha aí, R$255,90. Poderia vir nesse, né? R$255,90.
R$ 19,90 no outro. E o tradicional, preço cheio, 10% de desconto. Aqui você pode pegar mais um combo com caixa. Subir aqui para você ver a imagem melhor. R$ 317,90. Eita lá. R$ 139,90 no Coffee. Você pode ver nos outros aqui embaixo, mesmo preço. Os outros tem com preço cheio, 174. E esse outro, 139. Na parte de Zad não tem promoção. Ultimamente teve promoção no Zad tradicional por 150 e pouco, eu acho, 149. Algo assim na minha central. Tava muito bom. Comprei só dois porque eu tava sem capital de giro realmente para investir. Mas estava muito bom. Se eu tivesse mais, eu tinha comprado mais. Aqui tem desconto nesse produto, 50% de desconto na segunda unidade, certo? Eu acho que sim. Esses outros, às vezes, estão promoção no ciclo 1, já dá uma olhadinha lá. Pochinari por R$ 154,90, novo preço, né? Então já vai acompanhando aí, pegando as promoções as últimas, agora no ciclo 17, para Natal, ver se na sua central ainda tem. Mais 20% de desconto na linha do Omni aí, R$ 127,90. Esse daqui teve promoção ultimamente dele, preço muito bom, 70 e poucos reais, então recomendo você pegar ele. Se você não pegou daquela promoção, pegue agora, porque depois ciclo 3 vai estar com preço cheio. Ainda mostra aqui o lançamento de Egeo Shock Mint e Berry, dois lançamentos. Já mostramos aqui no nosso canal. Para você que ainda não viu, já vê lá os vídeos. A gente sempre está postando lançamentos antecipados para você acompanhar os produtos, acompanhar as famílias olfativas, os preços, para se programar para as compras. Espero que a gente possa te ajudar aí a se programar e a fazer umas boas compras, fazer bom investimento aí para ganhar uma boa grana. Olha, bastante promoção aqui. Leve 2, desconto, 51, 21, 31. Olha quantas promoções. Promoção no Egeo Doce, hein? Gente, nunca mais tinha vindo. R$ 113,90. Será que vai ter na central? Tomara que sim, hein? Veio só nesse outro aqui que vende muito ruim. Aqui tem no moço novamente promoção, R$ 51,90. Mais 50% de desconto aqui, somente nesses outros aqui do outro lado. Não vende bem esse produto, gera uma terapia. Tem que inventar uma briga com o cliente para ele comprar um produto desse daí, viu? Porque meus clientes não querem. Florata agora é R$ 124,90, tá, gente? Vai vendo aí? R$ 99,90 o preço de promoção. Então já aproveita, que é só dessa vez. Aqui tem mais promoção nos itens que você consegue acompanhar aí o perfume, colocar junto, montar aí aquele combo. Tem mais promoção nos outros, 30% de desconto, ou seja, até 30%. Aqui você consegue pegar mais produtos de Florata Blue, montar combos, montar kit. Aqui já tem uns combos montados para você oferecer para o seu cliente. Vários produtos aqui em promoção embaixo, dá para montar totalmente diferenciados do Boticário, montar kits aí com a sua identidade visual para o seu cliente, mostrando as famílias olfativas aí em cima, até 30% de desconto. E para você que quer fazer do seu jeito, dá para montar aí, pegar esses descontos, vai pegando as promoções. Aqui você pode pegar por 107 e já vai montando aí de acordo com o que você mais gosta. Florata Flor de Eclipse vendeu super bem, mais uma promoção dele aí, até 30% de desconto, R$ 131,90. Se você não pegou esse produto, ainda não experimentou, já compra a amostrinha dele. Se você é cliente, já compra o produto, com certeza você vai gostar. E se você não gostar, com certeza o Boticário lá pega e recebe de volta, que o produto é muito bom. Se o seu revendedor não receber de volta, compra, dê o que eu recebo, tá? Porque é um produto que vai chamar muito a atenção do cliente. Aqui tem mais desconto na parte de glamour. Vai vendo aí, 123, 131. Mais desconto aqui embaixo nos produtos que você consegue acompanhar e montar combos. Aqui do outro lado tem um combo que já vem feito para você oferecer para o seu cliente. E mais 20% de desconto em alguns itens. Até 40% de desconto. Qual desses Lily que você vende mais? Desses três aqui, me conta aí nos comentários. Aqui embaixo vem mostrando os produtos que você consegue comprar com desconto. Gente, esse Lily Lumiere vendeu bastante, viu? R$ 215,90. Produto muito bom, recomendo você investir nele. Aqui embaixo você pode pegar miniatura com desconto. Aqui do outro lado, produtos de Lily, até 40% de desconto em produtos de Lily. Muito bom esses preços, hein? Gente, o hidratante vai para R$ 96,90 agora ali. Os refil também estão com preço de caro, e R$ 75,90. Vai vendo aí quais produtos que vende mais. Esse bendito aqui não veio na nossa central, também com um ano esperando ele já. Produtos de Lily com desconto, vai vendo aí qual que você vende mais. R$ 103,90 no perfume, na colônia até 30% de desconto. R$ 174,90 no Coffee ali. Pressão, hein? 20% de desconto em outros produtos aqui embaixo. Deixa eu focar para vocês. Aqui tem um kit com desconto. Mais produtos que você consegue ofertar para o seu cliente aí. R$ 139,90 em alguns produtos de Coffee. Esses daqui não são bons de venda. O que eu vendo mais é só esse cara. Os outros que estão em promoção não vendem bem. Vai ter lançamento de LZ, tá? Daqui a pouco. Então já fica de olho. A gente vai estar mostrando para vocês. Contando mais sobre o produto. Daqui a pouco a gente vai estar recebendo esse produto. Para demonstrar para vocês e contar mais sobre o produto aí de LZ novo que vai ser lançado. Será que esse daqui vai sair de linha? Provavelmente, viu? Ele não vende quase nada. Linda agora é R$ 159,90. Eu vendo mais o tradicional. Esses outros não saem bem. Para você que quer investir, investe no tradicional, porque os outros não saem muito bem. Esses daqui também eu não vendo bem. Na sua região você consegue vender bem esse perfume aqui de Make B? Aquele preto até que sim, mas esse daí, olha, não sai não. Harmonia agora é R$ 179,90. Ali tá quase dando 200, hein? Perfume de acortes, mas é muito bom. Vende bastante nesses perfumes aí. Boutique 214 já não vende tão bem.
bem. Conta aí qual que você vende mais desse daqui, porque o da gente não sai não. Coisa vende super bem, recomendo você investir tanto nesse Choice como nesse outro. E eles vendem muito bem. Esses outros perfumes aqui teve promoção, já não vendemos tanto, voltou de novo, R$154,90. E ninguém quer esse produto. 20% de desconto somente aqui na Necessaire, aqui embaixo. Você pode pegar e montar um combo com ela. Na parte de capricho aqui tem mais desconto, você pode ir pegando quais que o seu cliente mais gosta aí, para já ir montando a pronta entrega. Daqui a pouco você vai estar fazendo boas vendas. Quem faz pronta entrega sempre vende bem. Recomendo você a começar a fazer. Se você não tem ainda, comece a fazer a sua pronta entrega. Não precisa ter lá caixas e caixas de produto que a gente tem. A gente estava agora com 174 caixas, mas você não precisa de tudo isso. A gente tem assim porque a gente vai montar a loja agora. Mas você pode começar comprando produtos assim: produtos de homem, produtos de glamour que vem em promoção, Boti Baby, de Florata, de Lilio, tá com desconto também, 50, até 50% de desconto em Malbec, em a parte de Ajo Doce e Liz. Vai comprando aí dois, três produtos por mês, por ciclo. Hora da verdade, hein, gente? 30% de desconto aqui no Arrabo de lançamento. Você consegue pegar aí e demonstrar para o seu cliente já. Já vou deixar aqui para você tirar um print dele, corta o preço, demonstra aí somente o produto. Aqui embaixo você consegue pegar as extensões também. Deixa eu tentar focar aqui para você pegar um ângulo melhor e tirar um print aí do produto. Vai tirando o print, vai demonstrando para os seus clientes. Daqui a pouco você vai estar fazendo boas vendas em Arbo. Esse é o ciclo 2, tem bastante lançamento, tem promoções. Se você não acompanhou ainda, temos a revista aqui também do ciclo 1 e tem a revista do revendedor do ciclo 1 também.